Talvez você ache que isso não é mais para você, porque já que todos os seus dados estão públicos, de forma pública, na internet, de alguma forma. Ou seja, para você, na sua cabeça, já sabem tudo sobre você e não há mais nada que você possa fazer do ponto de vista de privacidade. Do ponto de vista de segurança, você acabou de ver aqui que precisa se preocupar com a sua privacidade, senão a sua segurança estará em risco. Mas talvez você ainda não esteja convencido no ponto de vista da privacidade. Aí é que está o ponto. Talvez buscar navegar de forma privada te desmotive pelo simples fato de você acreditar nisso aqui. De que você já está exposto no meio digital, que seus dados já foram expostos, já sabem tudo sobre você. E aí, como você acha isso? Você fica nessa: ah, eu não vou me preocupar então, porque está tudo lá, as Big Tech já coletaram tudo. Meus dados já estão todos lá na, no, no banco de dados delas, servidores delas, já sabem tudo sobre mim. Governo também. O que que eu vou me esforçar? Não vai valer a pena para mim. E eu vou te dizer, são bons questionamentos e eu já fiz eles. Eu já me fiz esses questionamentos no início. Depois que eu iniciei a minha jornada, eu me fiz essa pergunta: meus dados já estão todos? E olha que eu não sou tão velho assim, né? E ainda assim eu estava preocupado com essa coisa. Mas olha, depois eu calo a ficha para mim. E não, não é isso não. Me permita discordar de você e quebrar esse mito de uma vez por todas na sua cabeça. E, como eu disse, é um mito que eu cheguei a acreditar. Primeiro, que por mais que as big techs e governos já tenham todos os seus dados e saibam tudo sobre você, vamos supor que elas saibam tudo sobre você. Tem tudo sobre você já. Já que você chegou tarde, está começando a se preocupar com a sua privacidade agora, sei lá, talvez aos 40, 50, ou 60, não sei. Olha, não é verdade, tá? Eu vou te explicar. Primeiro que você precisa se preocupar. Com várias ameaças, aplicativos inseguros e intrusivos, que podem ser explorados por hackers criminosos, campanhas de malware, golpistas, ataques de phishing. Lembra os exemplos lá em cima? Então, a primeira coisa que eu preciso quebrar aqui na sua cabeça é que olha, é melhor você se preocupar com esses dados por questão de segurança, ok? Porque privacidade nada mais é do que uma forma de proteger seus dados. E é o que justamente irá. Impedir ou pelo menos dificultar a vida desses atacantes. Ou seja, quanto mais você ofuscar suas atividades na internet e seus dados e se esforçar para mantê-los privados, menos informações esses atacantes terão para te atacar. E aí, o que, que vai acontecer? Se eles não sabem, por exemplo, seu endereço de e-mail, seu nome de telefone ou seu perfil na rede social, caso você decida, como eu, eliminar de uma vez por todas, você não estará no radar de cibercriminosos para ser roubado ou extorquido, como os exemplos que você viu lá. Isso significa o seguinte, que mesmo que esses dados forem coletados, já estão lá nos servidores das Big Techs, eles não estão disponíveis, sabe para quem? Para todos os seus adversários. E principalmente a inércia, ou seja, continuar parado e não proteger e privar seus dados, que fará com que outros atacantes, além das Big Techs e governos, tenham acesso a esses dados e, por meio deles, Realizar ataques, realizar ataques mais eficientes ainda, quebrando assim a sua segurança. Então perceba, esses dados nas mãos das big techs ou até governos, eles não estão disponíveis para todos os atacantes. Então continuar deixando eles publicamente, continuar não se preocupando, fará com que eles cheguem até as mãos dos atacantes. E aí você estará colocando em risco a sua segurança. Percebeu como a privacidade ajuda, interfere na sua segurança? A falta de privacidade interfere na sua segurança? Mas se eu te disser que você pode tornar todos esses dados que já foram coletados pelas Big Techs totalmente inúteis. Tudo que você compartilhou com as Big Techs até hoje, pelos 10, 20, 30 anos, podem ser, podem ser lixo, obsoletos, inúteis. Se eu te disser, você acredita? Como assim, Anderson? Você não disse que as empresas monetizam com esses dados, com os meus dados? Ora, se elas monetizam com esses dados, se elas querem a todo custo meus dados, se elas coletam isso o tempo todo, é porque eles são valiosos sim para elas. Sim, eu sei, seus dados que você compartilha hoje são valiosos, extremamente valiosos. Mas eles só são valiosos se você continuar exatamente como está, realizando as mesmas atividades, mantendo os mesmos hábitos, gostos, pesquisando sobre as mesmas coisas, frequentando os mesmos lugares. Pesquisando sobre a mesma coisa na internet, usando os mesmos aplicativos e redes sociais para compartilhar essas coisas, esses momentos que você tem. Só que, pense um pouco: o que eu estou dizendo aqui, que eu estou te oferecendo, é você no controle. E você no controle implica em mudança. Implica não só em mudar a forma como você navega na internet, implica em você mudar de hábito, manter hábitos mais seguros. E manter hábitos mais seguros envolve a, em não compartilhar mais dados. Envolve, por exemplo, em sair das redes sociais. Envolve, por exemplo, em não usar aplicativos de Big Techs. E aí, o que, que vai acontecer? Olha, eu, eu te pergunto, você faz as mesmas coisas que você fazia há 10 anos? Ou, que quiçá, 5 anos? Eu duvido. Faça uma retrospectiva. Vamos lá. Lembra da última vez que você ouviu aquela música que você ouvia há 10 anos atrás? Ou assistir aquele seriado, aquele programa que você curtia, há 10 anos atrás, aquelas mesmas páginas que você seguia, as notícias que você lia, os lugares que você frequentava, são os mesmos que você frequenta hoje? Eu vou apostar que muita coisa mudou. Se você teve filhos então, muita coisa mudou. E muita coisa ainda continuará mudando nos próximos 10, 20, 40 anos. Você, eu, todos nós somos mutáveis. Você jamais será a mesma pessoa daqui 5, 10 anos no futuro. E aí veja o que, que vai acontecer. Sabe o que, que isso significa? Que os dados que as Big Techs e porventura governos coletaram sobre você até este exato momento não terão qualquer validade no futuro. Não terão qualquer utilidade para elas no futuro. Caso você impeça, caso você reduza ao máximo a coleta de dados sobre você hoje. Então, se você parar exatamente hoje de utilizar aplicações e sistemas de Big Techs e parar de compartilhar informações sobre você enquanto você navega na internet, enquanto você usa aplicações das big techs, acabou. Você vai mudando com o passar do tempo, e elas não irão coletando esses dados sobre você. E o que estão lá nos servidores delas será inútil. Não valerá de nada. Porque você mudou. Você é um outro indivíduo. Ah, vai saber o seu nome, beleza. Mas e seus gostos, seus hábitos, o que você faz, o que você frequenta? Quais são os seus desejos, seus medos? Elas não terão essa informação para poder manipular você. Só que para isso você precisa sair da inércia, se esforçar e migrar, sair dessas soluções inseguras e não privadas. Mudar de vez, mudar de hábito. E você ainda pode acelerar isso simplesmente trocando as coisas que você tem lá. Por exemplo, você pode, se o seu número de telefone está nos servidores dela, você vai trocar seu número. Então você pode acelerar essa coisa, deixar obsoleto muito mais rápido, não precisa esperar 10 anos para ficar obsoleto. Você pode pegar o que você tem hoje, seu e-mail, seu número de telefone, substituir. Eu tenho um e-mail da Google, Gmail? Ok, Google, tchau. Faço a limpa nos meus e-mails, salvo o que é importante e mudo para outro e-mail. E agora, esses dados que a Google terá lá farão nenhum sentido. Ah, tem um e-mail de fulano de tal armazenado lá. Mas agora você tem outro e-mail. E esse e-mail não terá sido coletado, desde que você aprenda a escolher alternativas mais seguras e privadas. E não compartilhe na internet, que proteja esses dados. Mesma coisa, seu número de telefone. E aí você pode continuar também mantendo esses números lá. Mas você pode criar novos para outras atividades. E aí acontece algo aqui. Você estará impedindo. Que as Big Techs tenham acesso ao todo. Então, terá dados lá, sim, esse dado não ficará obsoleto, mas ele não será associado a outras atividades suas, porque você está, em paralelo, criando outras atividades novas, associando a informações e dados que as Big Techs não têm acesso. E aprender tudo isso que você aprendeu hoje aqui, eu acho que não tem preço. Então, para quem é mais velho, tem essa música aqui, ó. Esse refrão da música do Hal Seixas, Metamorfose Ambulante. Se hoje eu sou estrela, amanhã já se apagou. Se hoje eu te odeio, amanhã ele tem amor, ele tem amor, ele tem horror, lhe faça amor, eu sou um ator. Enfim. Ou seja, você não é o mesmo indivíduo de 10 anos atrás e não será o mesmo indivíduo de 10 anos no futuro. Sua vida é um ciclo contínuo de mudanças, aprendizados e evoluções. Só será possível saber. Tudo sobre você quando a sua vida tiver chegado ao fim. Aí sim, se a sua vida chegasse ao fim hoje, as Big Techs teriam toda a informação sobre você. Mas uma vez que você mudou e você não usa mais as soluções das Big Techs, não tem como elas saberem tudo sobre você. E mesmo que você parta, né? E aí nessa condição, né? uma vez que você não deixou os dados serem compartilhados com as Big Techs, só as pessoas que você escolher é que terão acesso a esses dados, né?